Então, acho que. Espera uns minutinhos. Pronto, estou gravando. Agora sim. Acho que a gente pode dar início então à audiência. Boa noite, pessoal. Meu nome é Sandro Palanca. Eu sou da Secretaria da Fazenda, do município de São Paulo. E vamos dar início aqui à nossa audiência pública do Orçamento Cidadão. É a segunda rodada de audiência pública do Orçamento Cidadão, que discute as propostas, a priorização das propostas para o projeto de lei orçamentária do ano que vem, o PLOA, né? A gente está fazendo 32 audiências públicas, uma para cada subprefeitura. Essa segunda rodada está ocorrendo em horário não comercial, para facilitar o acesso de quem trabalha. A primeira rodada foi em horário comercial. A gente foi objeto até um pouco de crítica de por que naquele horário. Então, essa segunda rodada vem fora do horário comercial, por isso que estamos aqui às 8h30 da noite. Então, vamos passar as propostas e discutir a subprefeitura do Ipiranga, no dia de hoje, 17 de maio, às 8h30 da noite. A dinâmica da audiência está dividida assim, tem uns 15 minutos iniciais dedicado para abertura e fala do subprefeito, se ele estiver presente, acho que não está o caso hoje. Não recebi informação também de alguém da subprefeitura querendo falar agora, mas se em algum momento quiser fazer uso da palavra, é só me avisar. Devo fazer a apresentação aqui da Secretaria da Fazenda, uma apresentação rápida, só explicando como funciona o processo do Orçamento Cidadão, em que etapa que a gente está. E depois a gente abre para as propostas em si. A gente vai apresentar aí as propostas para a região do Ipiranga, para não ficar uma audiência muito maçante, mais ainda do que já costuma ser, né, audiência. Eu vou ler as propostas priorizadas aí pela população, as primeiras propostas, as que estão ali no na, na, na primeiro lugar em termos de apoio, né? Mas, de qualquer forma, se alguém quiser, eu posso fazer leitura total, fazer alguma leitura de alguma outra proposta que esteja no rol das propostas da subprefeitura Ipiranga, sem problema nenhum. Tá? Bom, tem um espaço aberto para fala de munícipes, é a nossa última etapa, que eu acho que é o foco da nossa audiência. Os munícipes falem, participem, exponham aí seus pontos de vista, com o objetivo de auxiliar os conselhos na priorização das propostas. Eu vou entrar nesse mérito daqui a pouquinho. A gente colocou um formulário de inscrição para fala, mas como tem pouca gente aqui no ambiente da audiência, eu vou pedir licença, a gente, para fazer a inscrição de quem desejar falar, basta colocar seu nome ali no chat, ou levantar a mãozinha na hora que a gente abrir para fala, que a gente concede, eu concedo, né? Eu, Mulumba, que está aqui me ajudando também, concede a palavra, tá? Bom, os vídeos serão colocados no YouTube, da Secretaria da Fazenda, COPLAN, que é a nossa área, Coordenadoria de Planejamento. Então, a gente não está fazendo a transmissão simultânea para o YouTube, mas eles vão ser carregados para a plataforma e vão ficar disponíveis para quem quiser acompanhar, para quem quiser ver essa audiência pública. Vamos lá. O calendário do Orçamento Cidadão do PLOA 2023 começou ali em abril, né? De 1º de abril, a gente abriu para recepção de apoio de propostas. Essa etapa já foi encerrada. Recebemos 2.023 propostas para todas as subprefeituras da cidade. Depois a gente vai passar pelas do Ipiranga. Também, de forma simultânea, foram feitas as audiências públicas, a primeira rodada de audiências públicas, regionalizadas também. Eu lembro que o nosso Orçamento Cidadão, a discussão é territorializada, para dizer assim. A gente não faz audiência temática, né? A gente faz audiência no território. Então, por isso que a gente está falando de subprefeitura e não de educação, saúde, cultura e habitação e por aí vai. Bom, a gente está exatamente na etapa 3, que é a etapa de priorização pelos conselhos participativos. Todo o
desenho desse do Orçamento Cidadão, ele é feito para filtrar propostas, para reduzir o número de propostas iniciais, para a gente encontrar propostas mais relevantes e tentar implementá-las, né? A gente não tem condições de fazer no espaço e no tempo da lei orçamentária uma análise detalhada ali das 2.000 e tantas propostas que recebemos, que, por sinal, esse ano recebemos poucas propostas. Nossa expectativa era de praticamente o dobro disso. Mas mesmo assim, ainda é muita proposta para ser analisada e detalhadamente em tempo hábil. Então, o processo nada mais é do que um processo de filtro, de priorização. Quem faz isso é a própria população, né? De forma indireta, via conselho participativo, e também de forma direta, na etapa 4, que é a votação popular. Voltando para a etapa 3, estamos realizando essa segunda rodada de audiências no sentido de auxiliar os conselhos a realizar as priorizações. Também vou entrar mais em detalhes no que significa isso daqui a pouquinho no próximo slide. Voltando para o nosso calendário, então, de praticamente os primeiros 15 dias de junho, etapa de votação popular, também feita no Participe Mais, que é a plataforma que suporta todo o nosso processo, né? E a etapa seguinte é a análise de viabilidade. A viabilidade recai sobre as propostas mais votadas pela população, número de 5 por subprefeitura. Em sequência, temos a elaboração do projeto de lei, uma etapa interna do Poder Executivo, da Secretaria da Fazenda, de ajustes do orçamento, né? Orçamento bem, negociações com as pastas, ajustes, definição de prioridades, conversa com o prefeito, conversa com os secretários, alinha, tira dinheiro daqui, põe dinheiro dali. Então, essa etapa é extensa, são 60 dias, mas é a etapa de elaboração da peça orçamentária em si. Além das negociações, tem a parte técnica de montar e estruturar o material. No dia 30 de setembro, o projeto de lei orçamentária, veja que o orçamento municipal é uma lei, né? Ele segue o fluxo legislativo, então ele sai do executivo, vai para a Câmara de Vereadores, que fazem a sua apreciação do texto da lei e tem ali as suas competências de alterar a lei da forma como lhes convier. Bom, então, mas o nosso processo de ouvir a população e inserir as propostas nesse projeto, aquelas que tiverem análise, forem consideradas viáveis, elas integram o nosso projeto de lei orçamentária, elas são ali mencionadas e com recursos assegurados, né? Esse que é o nosso objetivo, fazer com que demandas coletadas, propostas diretamente pela população sejam incorporadas à lei orçamentária e realmente tenham efetividade, ou seja, venham a acontecer, né? Então, temos alguns instrumentos para isso. O principal deles é a incorporação à lei orçamentária. Na sequência, etapa 7 é uma etapa de audiência pública devolutiva. Essa etapa, ou ela tem por pressuposto dar transparência ao processo e torná-lo responsivo, ou seja, dar resposta, prestar contas para a sociedade do que foi feito até ali com aquelas propostas dentro do Orçamento Cidadão. Então, a gente não é mais um momento de coletar propostas, nem de avaliar e nem de rever, né? Mas é uma etapa de explicar e deixar claro o porquê que tal proposta foi considerada viável ou inviável. A gente traz representantes das secretarias que fizeram as análises de viabilidade para participar publicamente e para esclarecer, prestar contas, né, da transparência ao processo. No corredor, no seguinte, já é um ano de execução da lei orçamentária, a gente tem etapa aí de acompanhamento, monitoramento das propostas que forem tidas por viáveis. Esse é o nosso calendário. Bom, estamos na etapa 3 aqui, de priorização. O conselho, então, é responsável por definir as 15 propostas mais relevantes da subprefeitura. A gente está falando do Ipiranga, né? Então, essa é a atribuição do conselho.
Eles têm até o dia 24 de maio para fazer essa priorização e devolver para a Secretaria da Fazenda as propostas priorizadas. Essa audiência pública tem por objetivo auxiliar os conselhos participativos, no caso, o Conselho Participativo do Ipiranga, né, a priorizar as propostas. Então, o objetivo é a gente discutir, apresentar e eventualmente, abrir a palavra para a população, que pode discutir ou pode discordar do que está ali, ou pode defender uma proposta que não está entre as mais apoiadas, mas que no entender desse município, que deveria estar. Então, a gente abre esse espaço exatamente para isso, para auxiliar o conselho. Lembrando que o conselho, a autonomia do conselho é preservada. Então, a palavra final é do conselho participativo. A gente pode ter ali, entre as propostas apoiadas, por exemplo, propostas similares, né, e não tem sentido ir as duas propostas para a próxima etapa de votação. O conselho pode fazer esse filtro. Podemos ter propostas concentradas em um único distrito. O Conselho Participativo, então, pode balancear essas propostas e escolher outras que também sejam relevantes. Então, são vários critérios. Pode ser proposta muito concentrada em uma área temática. O Conselho pode dar um pouco mais de variabilidade nessas propostas. São vários critérios. É uma etapa que fica a cargo do Conselho. Os critérios são eles que definem a autonomia do conselho é respeitada. Isso é a nossa reunião, a nossa audiência é apenas sugestiva. Eu vou falar um pouquinho do apoio das propostas, que foi uma ferramenta incorporada à plataforma Participe Mais esse ano, é uma inovação do processo, e é quase como uma curtida, né? De redes sociais tem muito curtir, aquele joinha. O apoio, então, ele sinaliza propostas que tem mais gente favorável, que acha aquela proposta relevante, e ele tende a ser um indicativo para a atuação do conselho. Da mesma forma como essa audiência que a gente está fazendo aqui, o apoio também é meramente sugestivo. Essas duas iniciativas, tanto o apoio como a audiência pública, elas se fazem especialmente relevantes neste ano porque alguns conselhos participativos estão desmobilizados. Os conselhos, não sei se todos sabem, mas passaram por um processo aí de renovação de mandato de forma consecutiva, já era para ter sido feito uma nova eleição de conselheiros. Ao que me consta, está marcada para o mês de agosto, né, a nova eleição dos conselhos, mas esse fato levou ao esvaziamento de alguns conselhos. E alguns conselhos, pelo menos a expectativa da Secretaria da Fazenda, é que algumas subprefeituras não nos encaminhem, alguns conselhos de subprefeituras não nos encaminhem as propostas priorizadas. Então, devido a essa situação específica desse ano, essas duas ferramentas de apoio e a realização da audiência acaba ganhando uma relevância um pouco maior. Porque, na ausência da priorização do Conselho, quem prioriza é a Secretaria da Fazenda. É isso que dispõe a portaria que regula o nosso processo. E a Secretaria da Fazenda não está no território, precisa de subsídios para fazer a sua priorização. Então, os apoios e a discussão de propostas são importantes nesse contexto. A Secretaria da Fazenda deve, então, subsidiar nesses casos, não é o caso de Ipiranga, que eu acredito que o Conselho esteja ativo, né? Subsidiar sua decisão, ouvindo lideranças da localidade, ouvindo a população, ouvindo outros conselhos que eventualmente atuem e participem na localidade, mas é uma atribuição que vai ser voltada para a Secretaria da Fazenda. Espero que não aconteça com Ipiranga. Bom, essa é a etapa de priorização. Em seguida, temos a etapa de votação popular, que estará ali disponível de 31 de maio a 15 de junho. É uma etapa importante, né, para escolher as cinco propostas que vão então para análise de viabilidade. Tem às vezes alguma confusão sobre a votação. Já ouvi de nesse ciclo de audiências, a gente acaba se acostumando com alguma coisa. Munícipes
E até conselheiros que defendem, nossa, a nossa proposta foi votada, foi super votada, foi bem votada, foi bem votada, não acontece nada com ela, né? A votação não é uma garantia de inclusão da proposta no, na lei orçamentária, tá? Ela precisa passar pela análise de viabilidade. Então, não é só a votação, tá? É, de qualquer forma, a votação ela vai estar aberta nesse período, lá na plataforma Participe Mais, na Orçamento Cidadão. Se der tempo, ao final, eu posso abrir e explicar como é que vai funcionar. A gente dá uma passeada pela plataforma. É, e cada munícipe tem direito a cinco votos, tá? É, são cinco propostas que passam por subprefeitura e também são cinco votos para cada munícipe. E aí ele pode escolher a sub que ele quer votar. É, tem muita gente que mora na situação do CPM, mas não faz sentido a gente ler agora. Se alguém tiver curiosidade, peço que volte à apresentação, que vai ficar disponível ali no YouTube e dê uma lida na base normativa. Eu vou passar primeiro esse último slide, depois a gente volta para as propostas. É um slide de divulgação, tá? A gente está divulgando o caderno Orçamento Cidadão. Vejam que a Secretaria da Fazenda não é muito criativa na sua terminologia, né? Então, tudo o que está chamando de orçamento cidadão. Uma coisa é o processo onde a gente está, e tem também o caderno orçamento cidadão. A lógica é manter a linguagem cidadã, ou seja, uma linguagem simples, e um caderno que procura apresentar a lei orçamentária que está em vigor, então é a lei orçamentária deste ano. O processo é para a lei do ano que vem, mas o caderno é da lei orçamentária deste ano. E ali a gente abre por área temática, por função orçamentária, é assim que se diz, né? Então a gente tem a função orçamentária da educação, da cultura, de mobilidade e transportes, e a gente procura apresentar qual o orçamento de cada uma dessas áreas e os principais projetos elencados ali, que devem ser executados no correr deste ano. As propostas aprovadas no processo Orçamento Cidadão do ano passado, que resultaram em compromissos das secretarias municipais, também estão ali descritas nesse nosso caderno Orçamento Cidadão, assim como dados regionalizados. A gente procura colocar, vou usar bastante aspas aqui, o orçamento municipal, o dinheiro da prefeitura, plotado no território, tá? Então, uma forma ou outra, a gente tenta buscar dados regionalizados com todas as dificuldades de se fazer isso. Bom, vou pedir para o Mulumba colocar ali o link do Caderno Orçamento Cidadão no nosso chat, quem quiser acessar, acho que é mais fácil do que ficar digitando esse monte de letrinhas aqui. E eu vou voltar ao nosso processo, às nossas propostas priorizadas, que estão numa planilha Excel. Vou pedir licença de fechar isso aqui. Voltar para o nosso fluxo, compartilhar as propostas do Ipiranga, aqui estão as propostas do Ipiranga. Eu vou ler, veja que a gente teve no Ipiranga, não foram muitas propostas, 48 propostas apenas. A gente vai ler as 15 primeiras que estão marcadas com essa linha amarela aqui no começo. As 15 primeiras, que as que são que receberam maior quantidade de apoios, tá? Então, a primeira proposta é de número 1.326, da Débora Iacono. Para a gente ganhar celeridade, eu vou ler o título da proposta, tá? Se alguém necessitar ou me pedir para ler depois a proposta inteira, a gente pode voltar e ler a descrição da proposta. Mas acho que o título ele tende a dar uma visão geral e facilita aqui para a gente bater o olho e saber do que se trata, tá? Bom, então a proposta que tem uma quantidade de apoios, com 15 apoios, é da categoria de meio ambiente. E ela diz respeito à destinação de 1% do orçamento para parques e projetos de verde e meio ambiente. Eu me recordo que essa mesma proposta foi feita também em outras subprefeituras. É uma proposta que eu acho que, não sei se é a Débora, mas tem um grupo de pessoas que está
colocando a mesma proposta para várias subprefeituras. O Tiago Santos fez aí a proposta de mini pátios de compostagem em áreas públicas, implantar mini pátios na subprefeitura Ipiranga para reduzir os resíduos orgânicos e de podas descartados para aterros sanitários. Ela é também da categoria de meio ambiente, teve 11 apoios. A terceira mais votada, com 11 apoios, é do Pedro H., requalificação do complexo viário Maria Maluf, e aí ele detalha um pouquinho o porquê dessa requalificação. Seria importante, né? A proposta seguinte, número 1032, também do Pedro H., retrofit de vielas e passagens. Uma proposta da área de zeladoria urbana e melhorias de bairro teve 9 votos. Deixa eu ver se eu consigo. Painel da linha superior. Então, o retrofit de vielas e passagens. Passagens, escadarias, vielas, esse tipo de coisa. A proposta 488 do Tiago Santos, com 9 votos, também da área de meio ambiente, revitalização do córrego São José, em trecho que ele especifica ali. Tá? Então, não é um córrego inteiro, é um trecho especificado. O Nurimar do Carmo apresentou a proposta 492, produção de alimentos em hortas e comércio de hortaliças. De forma a tornar a região da subprefeitura de Ipiranga a primeira regional referência em produtos orgânicos. É uma proposta da categoria de segurança alimentar com 8 apoios. Proteção de nascente na rua Saturnino dos Santos, próxima à rua Saioá, uma proposta de meio ambiente, com 6 apoios, e inclusive tem ali um fundamento legal do Código Florestal. Também o Tiago Santos, na proposta 491, oferecer alimentos orgânicos em escolas públicas e conscientizar a população. Uma proposta na categoria de segurança alimentar, com 5 apoios. Realizar estudo, levantamento do patrimônio cultural e histórico do Ipiranga, uma proposta da Neiva Otero, com o objetivo de salvaguardá-lo. Então. Estudo o levantamento de patrimônio cultural para salvaguardar esse patrimônio, que é muito rico, uma proposta na categoria da cultura, e tem ali 5 apoios. O Tiago Santos, ele aumenta o índice lá da primeira proposta e propõe aqui 2% para a Secretaria do Verde e Meio Ambiente. Teve 4 apoios. Acho que é o mesmo Tiago Santos, ações do Traffic Calming na rua Silva Bueno. É uma proposta de categoria de transportes e mobilidade com 4 apoios. O Nelson Adelino fez uma proposta solicitando benefício fiscal para alguns produtos, que são reutilizados, reciclados, transformados, remanufaturados, compostados e incinerados para geração de energia. A ideia dele é ter uma isenção fiscal. É uma proposta com foco no desenvolvimento econômico e trabalho e tem ali 3 apoios. Essa categoria aqui, gente, é indicada pelo próprio munícipe no momento de inserção da proposta. Há algumas propostas que envolvem mais de um tema, mais de uma categoria, e tem algumas que são dúbias, que às vezes vem indicado como uma determinada categoria, mas a secretaria municipal que cuida daquele tipo de tema. É uma outra, né? A Secretaria da Fazenda, ela pode fazer esse ajuste no momento de encaminhar as propostas para avaliação. A categoria informada aqui ainda não passou por nenhum ajuste. É a categoria que o munícipe colocou no momento da inclusão da proposta. Bom, a próxima é aplicar a aerofotogrametria, para identificar a área construída e cobrar IPTU. A ideia dele é ter uma visão da cidade real e melhorar a cobrança de IPTU. A proposta do Nelson Adelino Pereira teve 3 votos. Norma Rodrigo dos Santos, a proposta 1220, projeto Operação Trabalho para limpeza de praças e prevenção de dengue. É uma proposta que ela classificou como sendo de desenvolvimento econômico, com 3 apoios. André Leite Araújo, requalificação da Praça Alberto Lyon, e ele justifica aqui a razão de ter inserido essa proposta.
da área de zeladoria urbana e melhorias de bairro, com três apoios. A Vera Helena Lessa Vilela, que é uma figurinha carimbada aqui nas nossas audiências públicas, propõe a implementação de hortas urbanas em áreas de linha de alta tensão, faixa de dutos e áreas públicas aptas à agricultura na subprefeitura. Proposta de segurança alimentar teve ali dois apoios. Então, essas foram as propostas. Tem aqui 16 propostas, as 15 primeiras, mais a última, que é essa da Dona Vera, que também teve a mesma quantidade de apoios. Então, na verdade, ela não é a última, ela está empatada. Ela não é 16ª, ela está empatada em 15º lugar, né? Então, essas são as propostas mais relevantes, digamos assim, pela quantidade de apoios aqui feitas para a subprefeitura do Ipiranga. Eu vou parar de compartilhar minha tela e ver se a gente consegue, então, conversar sobre essas propostas, ouvir um pouquinho vocês, quem tiver qualquer comentário, quiser fazer uso da palavra, peço a gentileza de apontar no chat ou aí levantar a mão. Mulumba, alguém já solicitou? Por enquanto, não. Eu acabei de fazer o lembrete aqui pelo chat e estou aguardando, tá? As pessoas podem tanto manifestar pelo chat, escrevendo, ou usar o ícone da mão levantada que a gente habilita o microfone. Ok, a Fabiana Sanches. Fabiana, a gente tem por praxe um reloginho de 3 minutos aqui, mas acho que tem pouca gente na audiência. Eu não vou habilitar o reloginho, vou te dar o tempo que você achar necessário, só peço que não extrapole. O seu O microfone está microfone. habilitado, mas você precisa liberá-lo, tá? Bom, obrigada, boa noite. Eu nem ia me colocar para falar, eu estou aqui também como cidadã e aprendendo, né? Como que a gente pode participar da composição do orçamento da nossa sub, da nossa cidade, né? Eu ainda tenho muitas dúvidas do que entra, do que não entra, o que que esse conselho municipal participativo, como é que a gente pode interagir melhor com a subprefeitura. Eu acompanho muito o trabalho do Comuzan e do CADES, né? Eu sou uma cidadã participativa, eu sou nascida e criada na sub do Ipiranga, eu moro do lado do museu, eu moro, vi até algumas propostas assim que eu odiei, no sentido de eu moro perto de uma área verde que um cidadão ele falou: ah, aquela área lá está livre, mas é uma área de mata tão maravilhosa, e a ideia dele é fazer um metrô. Seria lindo lá, mas eu amo aquela mata com todo o meu coração. A primeira coisa que eu queria dizer é que o exercício de cidadania participativa em São Paulo, no Brasil como um todo, eu sinto que está muito castrado. A gente passou muitos anos desacreditando de que a gente poderia participar ou interferir nas questões governamentais. Então, assim, o fato de mesmo ter mudado o horário e dessa audiência importante, ela tá tão esvaziada, eu sinto que falta um processo de educação para a cidadania. E eu acho que todo esse exercício, essa tecnologia proposta pelo orçamento participativo, orçamento cidadão, a plataforma Participe Mais, a gente, como munícipe, tem que aprender e ser convidado a participar dela, né? Então, você vê, não tem nenhuma proposta no orçamento participativo para uma pedagogia para a cidadania, né? Eu acho que mobilizar melhor e mais e fazer um processo contínuo de educação para a gente participar melhor é importante. Queria deixar claro aqui também que eu sonho com uma subprefeitura do Ipiranga integrada às ações do meio ambiente, então concordo com a priorização das ações do meio ambiente, principalmente a do pátio de compostagem. É muito importante, a gente defende isso há muito tempo ali naquela região, recolhimento correto e destinação correta do lixo, principalmente resíduos orgânicos. Ali tem muitas áreas mesmo de linhões que pode brilhar muito na produção de hortas orgânicas e introdução, reintrodução de pessoas em situação de vulnerabilidade nessa prática de cultivo urbano. A gente pode ser referência,
a gente precisa apoiar muito, muito essas ações. Então, faço voto que as ações de segurança alimentar elas tenham espaço dentro das discussões depois de finalização e qualificação das propostas finais, né? Então, eu passo aqui a minha fala, torcendo muito para as ações de compostagem de horta e de tornar a subreferência que se priorizem ali no final. Obrigada. Obrigado, Fabiana. É importante tua fala. É minha opinião também, que eu acho que a gente precisa aprender a exercer um pouquinho mais a nossa cidadania. Esse processo, vou me permitir falar um pouquinho mais sobre o orçamento cidadão. Esse processo, ele veio de uma insatisfação do corpo técnico da Secretaria da Fazenda com o que até então eram as audiências públicas do orçamento. É uma obrigação legal, a Secretaria da Fazenda ia ao território e fazia isso até 2019. Resultava em muito pouca coisa concreta. Abria-se a palavra para a população, a gente coletava propostas e, na prática, não resultava em mudança de política ou efetivação dessa proposta e uma análise detalhada dessa proposta. Então, essa revisão do processo de audiências públicas, ela foi inserida no segundo plano de ação em governo aberto, que aconteceu lá em 2019. Então, foi um plano de ação que tinha participantes da Prefeitura, do Poder Executivo, e em paridade de participação nos grupos que discutiam, representantes da sociedade civil. Então, tínhamos lá conselheiros municipais que ajudaram a pensar esse nosso processo aqui. Não foi algo elaborado exclusivamente pela Prefeitura. Foi um processo pensado juntamente com a população. E o objetivo era exatamente dar um pouco mais de efetividade para as propostas que eram coletadas, né? E a ideia é que, para dar efetividade, então eu não posso tratar aquelas 2.000, 3.000, 4.000, 5.000 propostas. Não tenho capacidade de análise dentro da prefeitura, só se a prefeitura viver exclusivamente em função disso. O processo é basicamente um processo de filtro, de priorização, de escolha de menos propostas, e aí das que seriam mais relevantes, e aí a gente tenta dar a relevância e assegurar que seja realizado. Como assegurar? Ele vira lei, né? Então, o que está na mão da Secretaria da Fazenda é incorporar a lei orçamentária. Isso é feito. Tem um outro instrumento, que é a LDO, não sei se você conhece, Lei de Diretrizes Orçamentárias, que é uma das três leis aí do ciclo orçamentário, uma lei anual, que define as metas e prioridades da administração. As propostas que vêm da população no âmbito do orçamento cidadão estão previstas lá como prioritárias. Então, a gente tenta normatizar o processo e fazer com que encontre esse respaldo legal para criar realmente essa efetividade das propostas, das demandas que vêm da população. Não é um processo que está redondo ainda, temos consciência disso, implica uma mudança de cultura das secretarias, que é difícil mudar, né? A gente tenta dar a garantia de existência de recurso orçamentário. Isso não significa que as secretarias vão conseguir implementar na sua totalidade. A expectativa é que sim. Na prática, a gente ainda tem um caminho a percorrer. Só peço que não desistam, a população não desista, porque a gente está nesse caminho. Eu acho que a ideia é que ano a ano a gente melhore esse processo, que as análises de viabilidade sejam feitas cada vez mais criteriosas e mais detalhadas, e que realmente as secretarias incluam essas demandas na sua pauta de execução, né? E a Secretaria da Fazenda cobra, eu acho que a gente vem, né, num processo de realmente fazer acontecer, algumas não tanto, mas grande parte sim. É um processo, então, construído de baixo para cima, eu diria assim, né? E eu acho que a população precisa fazer meio e se apoderar desse instrumento que tem sido muito importante e cada vez mais cobrar, cada vez mais exigir, porque é seu direito. Já que a gente tem pouca gente, hoje que a gente vai ter tempo, eu vou mostrar um pouquinho da plataforma do Orçamento Cidadão, do Participe Mais.
talvez facilite, pelo menos para a Fabiana, que está aqui prestando atenção, que eu estou vendo a carinha dela. É isso, então... eu tive dificuldade de votar, eu estou com dúvidas. Eu vou entrar aqui no Participe. Acho que vocês estão vendo a minha tela. Eu não estou logado. Para votar, você precisa criar uma conta e logar, né? Mas no Orçamento Cidadão é simples, tá? O Participe Mais, ele pretende ser a casa de processos participativos em meio online. Então, tem outras coisas aqui. O Orçamento Cidadão é uma das abas. Tá? E a gente entra aqui já no nosso processo. Basta, se você tiver logado, escolher a sua subprefeitura, que no caso é o Ipiranga. As propostas vão estar aqui. Tá? No momento da votação, que vai estar disponível a partir de 31 de maio, vai ter um botão de votar. Então você vota na proposta. Se clicar duas vezes, você desvota, né? Exclui seu voto e passa a votar em qualquer uma outra. Proposta de você tem 5 votos para dar, tá? Então essas são as propostas, elas estão aqui em ordem aleatória ou em ranking de apoio, eu vou clicar aqui. Então o que a gente leu é exatamente essa proposta feita pela Débora Diácono, teve 15 apoios, isso aqui bate com a minha planilha Excel que a gente viu. Depois vem a do Thiago Santos, mini pátio de compostagem, com 11 apoios. Aqui ainda não estão os títulos. A gente deve incluir os títulos para facilitar a votação. Veja que votar em 49 propostas, 50, aqui pode ter 200, 300 propostas, não é muito amigável. Por isso que a gente reduz esse número para 15. E aí, com 15, a gente torna um número gerenciável. E é o Conselho Participativo que faz isso. Quem é o Conselho Participativo? Cada subprefeitura tem um conselho composto de pessoas, de munícipes, que se candidatam a compor o conselho, e assim como tem diversos conselhos na cidade. A gente tem ali o próprio Comuzan é um conselho, tem o CADES, que é um conselho, né? Mas cada um é voltado para uma área temática. O conselho participativo é voltado para o território. Então, ele é um conselho do Ipiranga, da Moca, da Sé, da Vila Prudente, de Aricanduva e por aí vai. Então, cada uma das 32 prefeituras tem um conselho participativo. Eles não são algo do Poder Executivo nem do Legislativo. Eles são autônomos, composto por cidadãos que estão ali para deliberar e definir prioridades e atuar como uma representação da população junto à prefeitura, definindo prioridades e auxiliando nesses processos. Conselho Participativo, os conselhos, eles se reúnem mensalmente, têm ali suas atribuições, tá? Então, eles fazem parte desse processo, fazendo essa priorização, muito por conta de uma legitimidade. Eles não são parte integrante do poder público, poder executivo. É por isso que os conselhos que priorizam as propostas, eles são representação direta da população. E depois a própria população vota ali nas suas 5 propostas que entende mais relevantes. Eu queria mostrar também os processos do ano passado. Então, aqui, ó, eu voltei, cliquei no Orçamento Cidadão, e vamos descendo, tá? Aqui tem os orçamentos já concluídos. Esse processo está sendo feito pelo terceiro ano do Orçamento Cidadão. Do ano passado, para exibir resultados, eu venho por subprefeitura e aqui tem as propostas da Ipiranga. Essas foram as 5 propostas eleitas e passaram pelas análises de viabilidade. 3 foram consideradas viáveis e 2 não viáveis. Por quê? Eu vou entrar em uma qualquer, tá? Também uma proposta aí do Thiago Santos, ele já estava ativo no ano passado, e ele fez essa proposta de pátio com compostagem, ela foi considerada viável, foi assumindo um compromisso pela subprefeitura de implantar, pela secretaria de implantar um pátio de compostagem na subprefeitura do Ipiranga. Ele, além de ser um compromisso aqui do Orçamento Cidadão, ele também está previsto no programa de metas, é a meta 69. A gente tem um espaço para comentários aqui, né? Veja que o Thiago é do CADES, é outro conselho ativo, mas as análises de viabilidade. E esse é uma coisa legal do nosso processo, é porque ele fica tudo transparente aqui. As análises estão aqui.
Então, a Secretaria Municipal de Subprefeituras, ela avaliou e considerou tecnicamente viável, por esses motivos, um acompanhamento. Ele tem também o monitoramento. O que já foi feito? Tá? Então, o monitoramento ele é quadrimestral. Então, até dia 30 de abril, a gente acompanha, espera que seja feito algum passo, e de 30 de abril as secretarias têm um prazo logo em seguida, né, de 30 de abril, que foi os primeiros 4 meses, esse prazo é até dia 20/5. Eu acho que ele vai atrasar, mas até o final do mês, certamente teremos uma informação de monitoramento, mês de maio, do monitoramento para essa proposta em que pé que está. Tá, olha, pátio de compostagem está numa fase de licitação, a empresa contratada vai ser isso, estamos em busca de local, de terreno, não sei o que pode ter sido. Tá, mas uma prestação de contas mínima do andamento da implementação dessa proposta deve ser incluída aqui no monitoramento. Tá? Então, acho que é isso que eu queria mostrar do nosso Participe Mais. É um site bem legal, ele tem bastante ferramentas. A gente recebeu algumas críticas de acesso, de dificuldade de cadastro. O pessoal técnico disse que sim, foram tratadas as que chegaram até eles e resolveram a questão de cadastro. Bom, de qualquer forma, tem funcionado bem. Temos também a expectativa de fazer eventos presenciais no ano que vem com o arrefecimento da pandemia. Esse processo foi pensado para ser presencial, não online. Está sendo online por conta da pandemia nesse terceiro ano. No ano que vem a gente deve fazer evento presencial nas 32 subprefeituras. Há uma dificuldade de acesso, principalmente com pessoas com mais idade, com pessoas que não têm internet à vontade disponível na sua casa, no seu celular, para acessar esse tipo de processo online. Temos ciência disso e pretendemos, no mínimo, reduzir essa dificuldade fazendo os eventos presenciais. De qualquer forma, há pontos de internet que a prefeitura disponibiliza a rede Wi-Fi, né? E também há, não sei se na subprefeitura Ipiranga, mas há alguns pontos em que disponibilizam computadores para a população acessar a rede e aí pode acessar qualquer coisa, inclusive o nosso site Participe Mais. Acho que eu já falei bastante, nosso processo é esse. Gostaria que vocês valorizassem, é um espaço de participação social importante que está sendo construído e a ideia é que ano a ano ele se incremente e melhore para a gente ter aí um processo mais redondo e mais efetivo realmente daqui a alguns anos, olhando para trás, quem sabe a gente não chega a alguns milhões de participações e não apenas essas poucas que a gente teve, né? Bulumba, tem alguém mais inscrito querendo falar? Ou alguém quer falar? Posso voltar a palavra, se alguém quiser, Fabiano ou algum outro? Não tivemos mais nenhuma inscrição, Sandro. Bom, gente, então acho que vamos caminhando para o encerramento da nossa audiência pública aqui na região do Ipiranga. A gente tem algumas que estão com baixo quórum, realmente, algumas que vêm com mais quórum e com discussão um pouco mais acalorada até, temos de tudo, né, e gostaria que tivesse mais gente aqui na audiência, de qualquer forma ela vai ficar gravada, vai ficar disponível ali no YouTube, para qualquer interessado pode acompanhar. Eu agradeço a participação e vou aqui encerrar a nossa gravação. Muito obrigado, pessoal. Boa sorte com as suas propostas. Boa sorte com as demandas da subprefeitura Ipiranga.
Boa noite. Boa sorte, pessoal. Parabéns. Boa noite. Obrigado.